Mano, ele parece um trator, velho. Caralho, mano, o homem tá afogado, ele tá afogado, é. Escavadeira, a escavadeira. É um porco. Tá pior que um porco, filho. Ó, aí engoliu o celular. Ele É o cavalo, já engoliu o celular, ó. Tá chupando no canudo, é? No canudo de... Ele tá tomando milkshake, mano. Milkshake. Bichinho dormiu. Calma. Eita porra. Ô, matador, Ô, acorda, Jack. filho da mãe. Dador, eu acho que acabou o seu suco. Tem como eu chupar mais nada, não? Ei, eu vou ligar aqui pra ele. Botudo. Vou ligar. Acorda. Acorda, macho. Matador, tá se engasgar, mano. Aff, Maria. Eita. Matador. Sugada no copo. Ó, a sugada no copo. Acabou o Tá, suco, porra, mano. não, matador. Vou ligar aqui pra ele. Acabou o suco, macho. Que misericórdia, velho. Caralho, mena. Tô ligando aqui pra ele, ó. Meu Deus. Vê se ele pare. Caralho, mano. Nada, filho. O homem morreu, filho. Pô, até de manhã. Morreu. É o matador, o ronco profundo. William. É tela, onde que eu vejo?